Batalha do Sangue, o que vocês querem ver? Sangue! Batalha cultural, a batalha... Papo reto aí. Já falei com o tanque, é a melhor batalha do Brasil. Lá vocês falam mal, é que você fosse elogio. E vem pra 10 cabeças aí, vem comigo. Enfim, o Coliseu no cu, você tá aqui pra ganhar tudo. No Coliseu tem view também. Ô seu imbecil, aí que você não viu. Não sou de batalha nenhuma, sou MC nível Brasil. Na moral, eu lembro que você até rimou no estadual. Você tem panela. Aqui é mundial, se contente com carioca! Aqui é mundial, aí você quer vir pagar de imoral? Eu limpo nacional, orgulho é caminhada. Pra mim chegar lá pra ter motivo de decorada. É decorada, é tipo Neo. Igual suas rimas, cê escreveu no papel. Até porque cê sabe, né, fez feio. Cê ganhou da ponte da casa do caralho e é partido ao meio. Não importa de onde eu vim, importa eu chegar, rimar e não ser ruim. Dá pra ver que tu me se escroto, por isso nem evolui. No foco teu e fala do corre dos outros. Do corre dos outros, você inveja igual o bebê de Itaia, eu sou cacaroto. O papo é reto, é o tanque, o caminhão só. Você é o tanque, você perde pra porra. Eu sou invejoso, esquece. Você sabe meu nome, onde eu rimei, meu número, CPF. Mano, olha que ousadia. Antes de batalha contigo, eu nem sabia que tu existia. Chove tu ferrugem igual Robocop. Hoje eu vim provar que hype não é hip hop. Você falou que CPF é aliado. Aqui na batalha no tanque o CPF é cancelado. Não é aliado. Sinceramente eu faço improvisado. Esse é o militante forjado. Já nasce cancelado pra conquistar tudo. Eu sou favelado. Rapaziada, muito barulho pro primeiro round, hein? Vem geral, família, pra passar energia. Tá foda, a roda é foda. Vem geral, levanta a mão, vamos deixar o Goku morrer. Vem geral, ó. Uou, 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 uou. Você fez foi improvisação. Falou da caminhada, da minha situação. Dá pra ver que você é mau cuzão. Cê é MC de improviso ou cê tá pagando de Sony Abrão? MT é clichê, meu amigo. Até porque você tá aqui pra conseguir um patrocínio. Você fala que é favelado, mas mesmo assim você sabe, mano, você mora no condomínio. Fala que é da favela, fala que é da favela. Quando os canos vêm de morro, tô primeiro a sair dela. Mano, sem calar, sou primeiro a garantia que dá pro filme, porque eu sou morador. Tem mais uma. É que você não usa o raciocínio. Eu quero sim, garante condição. Não nasci com patrocínio. Para de calor, meu amigo sem calor. Para de falar bagulho que tudo bem, senhor. Eu morro na favela e não morro, porque a favela é vermelho, preto e nem é dia de jogo. Tranquilo, seu cuzão. Mas todo mundo aqui é favelado, tu não é o diferentão. Improvisado, por acaso tu é o quê? Os calômetros de favelado? Favelado é o caralho, é o que você não é. Eu exerço minha mente, minha fé, até porque você sabe, meu amigo, não é cria, é porque você fala o que tu vivencia. Como é que você sabe? Tu sabe da minha vida? Você sabe quando que eu trabalho na batida? Aí, mano, eu vi que você não tem fé. Favelado reconhece no olho quem erra. Para de calar, mano, tá ligado? O pop é muito reto, porque agora você vai cair daquilo. Nunca vou perder meu tempo vigiando sua vida. Quem vigia condomínio é... Eu falo no microfone, a hipocrisia é a maior prova que se pode ver seu nome. Quando eu engasguei, eu provei que eu sou da favela. Até porque cê sabe, rima não adianta. É porque meu mano, seu olho já abre inveja. Porque o olho de inveja entala na minha garganta. Olha aí, primeira semifinal da noite. Barulho pra semifinal! Barulho que é nessa semifinal?
vai preferir uma rima freestyle do PH? Pra quem curtiu as rimas do freestyle do MT? Pra confirmar, MT? Mão pro alto, lembrando que quem levanta pra um, levanta pra outro. Mão pro alto no CMT, levanta e mantém, levanta e mantém. Eu vou dar uma olhada pra mim. Mão pro alto no CPH. Puta que pariu. Barulho pra que vem terceiro round. Quem termina começa, segue o bailão de ex. Ai, tu é o melhor. Tu é o melhor. A menor é brava. Você é brava, Cris. Agora passa a massa. Ei, sem mais. Ei, aqui no monumento, te deixo vivo porque vacilão fica de exemplo. Não quero morrer igual soldado, sinceramente pra mim fosse um roubado. É pau no cu do militar aliado, que gasta 15 milhões só com leite condensado. Na verdade, meu amigo, que se foda é essa porra. Até porque cê sabe, eu sou ninja de Konoha. Eu falei de soldado. Tá soldado 06 aí, tu pede pra sair. Isso me deixa puto. Dá pra ver que não tem nenhum conteúdo. O Brasil tá acabando em viaduto. Enquanto o arrombado tá assistindo na rede. Eu não vou falar. Até porque cê sabe, meu amigo, eu vou explicar. Assim, o nosso país nunca vai mudar. Critica o Bolsonaro, tira a bunda no sofá. Aí que tiro no sofá. Eu fui lá na urna para votar. Aí você é gandula, se aponta pra mim de novo, vai ficar sem vidro igualzinho Lula. Igualzinho Lula, tomando uma frequência, até porque essa porra é incompetência. Aí fazendo freestyle uma gracinha, voltou um turudo do mano, foi incompetência minha. Foi incompetência do cara, sinceramente pra mim o bagulho é crítico. Você quer criticar o favelado que vota, nós tem que ir pra urna e cobrar dos políticos. Com certeza, meu mano, tá ligado pra dizer, você promete, mas não tem feito pra exercer. Sabe por quê? Eu rimo, mas tenho respeito, é por medo com você que o Brasil tá desse jeito. Quando o Gaspar me anunciou, eu disse que não ia ter caô. Eu prometi fazer o meu trabalho, e até a semifinal eu rimei pra caralho. Vocês pediram o terceiro, vocês vão fazer barulho? Barulho no terceiro round! Primeira cena pegou fogo naquele derrotão que não foi esperado. Big Joe, pegue barulho pra ele, aí. Rapaziada, muito barulho pra quem curtiu as rimas do meu mano PH! Barulho no CMT! Concordo, dormo, volto. Mão pro alto, PH, por favor. Mantém. Mão pro alto, PH, todo mundo mantém. Caralho, gente pra cacete. Nem conto, só mantém. Nem vou montar agora. Mão pro alto, MT. Tem que contar. Tem que contar. Vocês que sabem, mano. A plateia que escolhe, mano. A plateia que escolhe quem foi melhor, mano. Só mão pro alto, MT. Mantém, mantém. Uma mão só, rapaz. Uma mão só, que a gente vai estar bombeando, certo? Vou começar daqui, ó. Valeu, ali. Mão pro alto, MT. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42. Tem alguém aí? Lá, lá. 43. Lá, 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 lá atrás, lá atrás. 44, 45. Tem aqui. 45 mais 5, 50. 50 a mão para MT.
Brasil, mão pro alto, PH, e mantém. Mantém. Vamos lá, vamos lá. Mão pro alto, PH. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 50, 50. Primeiro finalista da noite, MC PH.